Pessoas que eu detesto, diga
sempre que eu não presto. Que você lamenta e chora. É um botequim e que eu arruinei a sua vida. Que eu não mereço a comida que você pagou pra mim. Que o meu lar é um botequim. No último ano, o índice global do terrorismo concluiu que 17.958 pessoas morreram por causa do terrorismo em 60 países diferentes. Os números atuais apontam que 80% de todas as mortes relacionadas ao terrorismo aconteceram exclusivamente em 5 países: Síria, Nigéria, Paquistão, Afeganistão, e a grande maioria das pessoas mortas por terrorismo foi no Iraque. O Instituto de Economia e Paz garante que o Estado Islâmico colaborou para o aumento dos números em 77% dos ataques no Iraque. É muita violência. Jornal da Noite. O assunto agora é Feira Livre. Em meio às fortes concorrências dos supermercados em todas as cidades do estado, os espaços tradicionais, como por exemplo a Feira Livre, ainda continuam em pé e resistentes durante todos esses anos. E a causa disso é a variedade numerosa de produtos durante os dias da semana e por oferecer mais qualidade e um preço reduzido. As pessoas são atraídas para a Feira Central pela tradição de procurar esses estabelecimentos populares para fazer compras pelo cheiro fresco dos produtos. Esse tipo de comércio pode fazer muita diferença para os consumidores e para os feirantes, que sobrevivem desse trabalho. Apesar de não ter estacionamentos e não aceitar cartões de créditos, a feira tem gente de todos os tipos e classes sociais e vem mantendo as suas características até os dias de hoje. E mesmo não tendo um levantamento preciso de dados, a estimativa é que existem em média de 250 feiras livres no estado. É o que garante a Secretaria de Estado da Agricultura. É isso mesmo, minha gente. É bom demais fazer aquelas comprinhas em feiras livres. Jornal da Noite. Muito boa noite, meus caros ouvintes. Para encerrarmos mais um programa, vamos ouvir agora a última notícia da noite, que é sobre a situação da seca. Boa noite. São 7:30 em Aparecida. A partir de agora, você é nossa companhia com o nosso programa. Alô, você que está nos ouvindo lá no Sítio Boi Morto. Dona Josefa, um forte abraço para seu João da Mata e sua esposa, Dona Raimunda, o pessoal da Várzea do Cantinho. Tites Eugênio, nosso ouvinte lá na Várzea do Cantinho. Um forte abraço para o pessoal do assentamento Acauã, que é ouvinte também do nosso programa. Abraçado na Azuleide, lá no Angico Torto. Mas chega de conversa e vamos de música. Indignado com meu país, que mente na cara da gente, que não sente o que a gente sente e não vê tamanha cicatriz. Um povo sofrido, mas feliz, acomodado com a situação, alienado pela corrupção que já vem de nossa raiz. Um Brasil doente, sem cura, sem amor e sem compaixão, de políticos sem compostura. O Nordeste escravo da nação, da miséria, da seca, da terra. Sem chuva não tem plantação, da beleza do verde da serra. A esperança é a transposição. O Rio São Francisco pra banhar o meu sertão. O Rio São Francisco vai chover meu coração. O Rio São Francisco pra banhar o meu sertão. O Rio São Francisco vai chover meu coração. O Rio São Francisco pra banhar o meu sertão. O Rio São Francisco vai chover meu coração. O Rio São Francisco pra banhar o meu sertão. O Rio São Francisco faz chover meu coração. Oh! Indignado com meu país, que mente na cara da gente, que não sente o que a gente sente e não vê. Thank you.
Aparecida dela eu não esqueço não. Eita, que terra bacana, terra do meu coração. E quando bata as 6 horas de joelho sobre o chão. Oi. Rezei pro meu santo, pedi a paz se isso para mim vale. Porque eu tenho um carinho por ela, e por isso ela me faz feliz. Ela é dona da minha cabeça, eu perco o juízo se tirá-la de mim. Porque eu tenho um carinho por ela, e por isso ela me faz feliz. Ela é dona da minha cabeça, eu perco o juízo se tirá-la de mim. Oh.